Tommy, quando a verdadeira portadora da águia diz que vai fazer alguma coisa, ela faz. Pronto, pronto, princesa Tarta Roxa. Coma, deixe fluir em você. O que está fazendo? O outro portador da águia foi para o leste e encontrou esta fruta. Disse que o cavalo que a come se transforma em um Pégaso. Os deuses a esconderam em plena vista. O portador da águia obviamente mentiu. Não acredita em mim? Pelo tanto que eu paguei, esta fruta só pode ser real. Olha só! Espere! Voa, Pégaso! Voa!